Olá, galera! Seja bem-vindo ao canal AlpayPers TV Oficial. No vídeo de hoje respondo: Será que o Motorola é de 50 Ultra 5G? Tem suporte para a entrada P2, para fones de ouvido? E a resposta é: Não! O Motorola é de 50 Ultra 5G. Não tem suporte para a entrada P2, para fones, assim, o ideal é utilizar fones Bluetooth. Antes de acabar esse vídeo, assista aos outros vídeos do canal. Temos várias playlists de smartphone para tirar as suas dúvidas. Descubra o que você precisa saber, de forma rápida e sem enrolação. Temos playlist do Galaxy S20 FE, Galaxy 02 Xiaomi Poco F3, Moto G60, LGK22 e muito mais. Deixe o seu like aí, por favor, e inscreva-se no canal. E até mais. Se você chegou até aqui, vê os outros vídeos aí, ou comenta qualquer coisa.